Seção 99, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. À noite. A nebulosidade ameaçadora tolda o éter, mancha a gleba, agride os rios, e urde amplas teias de carvões sombrios no ar que álacre radiante há instantes fora. A água transubstancia-se, a onda estoura na negridão do oceano, e entre os navios troa bárbara zoada de ais bravios, extraordinariamente atordoadora. À custódia do anímico registro, a planetária escuridão se anexa. Somente, iguais a espiões que acordam cedo, ficam brilhando com fulgor sinistro, dentro da treva onímoda e complexa, os olhos fundos dos que estão com medo. Fim do poema. Seção 100, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A obsessão do sangue. Acordou vendo sangue, horrível, o osso frontal em fogo. Ia talvez morrer, disse. Olhou-se no espelho. Era tão moço. Ah, certamente não podia ser. Levantou-se. E eis que viu, antes do almoço, na mão dos açougueiros a escorrer, fita rubra de sangue muito grosso, a carne que ele havia de comer. No inferno da visão alucinada, viu montanhas de sangue enchendo a estrada, viu vísceras vermelhas pelo chão. E amou, com um berro bárbaro de gozo, o monocromatismo monstruoso daquela universal vermelhidão. Fim do poema. Seção 101, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Vox Victimae. Morto. Consciência quieta, ágil assassino que me acabou, dando-me ao corpo vão esta volúpia de ficar no chão, fruindo na tabidez sabor divino. Espiando meu cadáver ressupino, no mar da humana proliferação, outras cabeças aparecerão para compartilhar do meu destino. Na festa genetlíaca do nada, abraço-me com a terra atormentada, em contubérnio convulsionador. E ai, como é boa esta volúpia obscura que une os ossos cansados da criatura ao corpo ubiquitário do Criador. Fim do poema. Seção 102, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O último número. Hora da minha morte. Hirta, ao meu lado, a ideia estertorava-se. No fundo do meu entendimento moribundo jazia o último número, cansado. Era de vê-lo, imóvel, resignado, tragicamente de si mesmo oriundo, fora da sucessão, estranho ao mundo, com o reflexo fúnebre do incriado. Bradei: que fazes ainda no meu crânio? E o último número, atro e subterrâneo, parecia dizer-me: é tarde, amigo, pois que a minha antogênica grandeza nunca vibrou em tua língua presa, não te abandono mais, morro contigo. Fim do poema. Seção 103, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Mágoas. Quando nasci, num mês de tantas flores, todas murcharam, tristes, langorosas. Tristes fanaram redolentes rosas, morreram todas, todas sem olores. Mais tarde, da existência nos verdores, da infância, nunca tive as venturosas alegrias que passam bonançosas. Oh, minha infância, nunca tive flores. Volvendo a quadra azul da mocidade,
Minhalma leva aflita à eternidade, quando a morte matar meus dissabores. Cansado de chorar pelas estradas, exausto de pisar mágoas pisadas, hoje eu carrego a cruz de minhas dores. Fim do poema. Seção 104, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O condenado. Folga a justiça e geme a natureza. Bocage. Alma feita somente de granito, condenada a sofrer cruel tortura, pela rua sombria da amargura, ei-lo que passa, réprobo maldito. Olhar ao chão cravado e sempre fito, parece contemplar a sepultura das suas ilusões que a desventura desfez em pó no hórrido delito. E a cruz da expiação subindo mudo, a vida a lhe fugir já sente prestes, quando ao golpe do algoz calou-se tudo. O mundo é um sepulcro de tristeza. Ali, por entre matas de ciprestes, folga a justiça e geme a natureza. Fim do poema. Seção 105, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Ouvi, senhora, o cântico sentido do coração que geme e se estertora, n'ânsia letal que mata e que o devora e que o tornou assim, triste e descrido. Ouvi, senhora, amei. De amor ferido, as minhas crenças que alentei outrora rolam dispersas, pálidas agora, desfeitas todas num guaiar dorido. E como a luz do sol vai se apagando, e eu triste, triste pela vida fora, eterno pegureiro caminhando, revolvo as cinzas de passadas eras, sombrio e mudo, e glacial, senhora, como um coveiro a sepultar quimeras. Fim do poema. Seção 106, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Infeliz, alma viúva das paixões da vida, tu que na estrada da existência em fora cantaste e riste, e na existência agora triste soluças a ilusão perdida, ó tu que na grinalda emurchecida de teu passado de felicidade foste juntar os goivos da saudade às flores da esperança enlanguecida, se nada te aniquila o desalento que te invade e pesar negro e profundo esconde a natureza o sofrimento e fica no teu ermo entristecida, alma arrancada do prazer do mundo, alma viúva das paixões da vida. Fim do poema. Seção 107, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Na augusta solidão dos cemitérios, resvalando nas sombras dos ciprestes, passam meus sonhos, sepultados nestes brancos sepulcros, pálidos, funéreos. São minhas crenças divinais, ardentes, alvos fantasmas, pelos merencórios túmulos tristes, soturnais, silentes, hoje rolando nos umbrais marmóreos. Quando da vida, no eternal soluço, eu choro e gemo, e triste me debruço na laje fria dos meus sonhos pulcros, desliza então a lúgubre coorte e rompe a orquestra sepulcral da morte, quebrando a paz suprema dos sepulcros. Fim do poema. Seção 108, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Noivado. Os namorados ternos suspiravam. Quando há de ser o venturoso dia? Quando há de ser? O noivo então dizia, e a noiva, e ambos d'amores se embriagavam.
e a mesma frase o noivo repetia. Fora, no campo, pássaros trinavam. Quando há de ser? E os pássaros falavam. Há de chegar, a brisa respondia. Vinha rompendo a aurora majestosa, dos rouxinóis ao sonoroso arpejo, e a luz do sol vibrava esplendorosa. Chegara enfim o dia desejado. Ambos unidos soluçaram um beijo. Era o supremo beijo de noivado. Fim do poema. Seção 109, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. No meu peito arde em chamas abrasada a pira da vingança reprimida, e em centelhas de raiva ensurdecida a vingança suprema e concentrada, e espuma e ruge a cólera entranhada, como no mar a vaga embravecida vai bater-se na rocha empedernida, espumando e rugindo emmarulhada. Mas se das minhas dores ao calvário eu subo na altitude dolorida de um Cristo a redimir um mundo vário, em luta com a natura sempiterna, já que do mundo não vinguei-me em vida, a morte me será vingança eterna. Fim do poema. Seção 110, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Triste regresso. Há Dias Paredes. Uma vez, um poeta, entresloucado, apaixonou-se d'uma virgem bela. Vivia alegre o vate apaixonado, louco vivia enamorado dela. Mas a pátria chamou-o, era soldado, e tinha que deixar para sempre aquela meiga visão olímpica e singela, e partiu, coração amargurado. Dos canhões ao ribombo e das metralhas, altivo lutador venceu batalhas, juncou-lhe a fronte a aurifulgente estrela, e voltou, mas a fronte aureolada, ao chegar, pendeu triste e desmaiada no sepulcro da loura virgem bela. Fim do poema. Seção 111, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Amor e Religião. Conheci-o. Era um padre, um desses santos sacerdotes da fé, de crença pura. Da sua fala, na eternal doçura, falava o coração. Quantos, oh, quantos ouviram dele frases de candura, que de infelizes enxugavam prantos, e como alegres não ficaram tantos corações sem prazer e sem ventura. No entanto, dizem que este padre amara. Morrera um dia desvairado, estulto, sua alma livre para o céu se alara, e Deus lhe disse: és 2 vezes santo, pois se da religião fizeste culto, foste do amor o mártir sacrossanto. Fim do poema. Seção 112, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Ao meu prezado irmão Alexandre Júnior, pelas 9 primaveras que hoje completou. Canta no espaço a passarada, e canta dentro do peito o coração contente. Tua alma ri-se descuidosamente, minha alma alegre no teu rir se encanta. Irmão querido, bom papá, consente que neste dia de ventura tanta, vá num abraço de ternura santa mostrar-te o afeto que meu peito sente. Somente assim festejarei teus anos, enquanto outros podem, dão-te enganos, jóias, bonecos de formoso busto. Eu só encontro no primor da rima a justa oferta, a jóia que te exprima o amor fraterno do teu mano. Fim do poema. Seção 113, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Saudade. Hoje que a mágoa me apunhala o seio, e o coração me rasga, atroz, imensa, eu a bendigo da descrença em meio,
porque hoje só vivo da descrença. À noite, quando em funda soledade minh'alma se recolhe tristemente, para iluminar me a alma descontente, se acende o círio triste da saudade. E assim, afeito às mágoas e ao tormento, e a dor ao sofrimento eterno afeito, para dar vida à dor e ao sofrimento, da saudade na campa enegrecida, guardo a lembrança que me esnagra o peito, mas que, no entanto, me alimenta a vida. Fim do poema. Seção 114, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A Esmola de Dulce, ao Alfredo A. E todo dia eu vou, como um perdido de dor, por entre a dolorosa estrada, pedir a Dulce, a minha bem-amada, a esmola dum carinho apetecido. E ela fita-me, o olhar enlanguescido, e eu balbucio trêmula balada: Senhora, dai-me uma esmola. E estertorada a minha voz soluça num gemido. Morre-me a voz, e eu gemo o último arpejo, estendendo a Dulce a mão, a fé perdida, e dos lábios de Dulce cai um beijo. Depois, como este beijo me consola! Bendita seja Dulce, a minha vida estava unicamente nessa esmola. Fim do poema. Seção 115, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Gênio das trevas lúgubres, acolhe-me. Leva-me o espírito dessa luz que mata, e a alma me ofusca e o peito me maltrata, e o viver calmo e sossegado tolhe-me. Leva-me, obumbra-me em teu seio, acolhe-me, nasa da morte redentora, e a ingrata luz deste mundo em breve me arrebata, e num pálium de tênebras recolhe-me. Aqui há muita luz e muita aurora, há perfumes d'amor, venenos d'alma. Eu busco a plaga onde o repouso mora, e as trevas moram, e onde d'água raso o olhar não trago, nem me turba a calma, a aurora deste amor, que é o meu ocaso. Fim do poema. Seção 116, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O mar. O mar é triste como um cemitério. Cada rocha é uma eterna sepultura, banhada pela imácula brancura de ondas chorando um alvor etéreo. Ah, dessas vagas no bramir funéreo, jamais vibrou a sinfonia pura do amor. Lá só descanta dentre a escura treva do oceano a voz do meu saltério. Quando a cândida espuma dessas vagas, banhando a fria solidão das fragas, onde a quebrar-se tão fugaz se esfuma, reflete a luz do sol que já não arde, treme na treva a púrpura da tarde, chora a saudade envolta nesta espuma. Fim do poema. Seção 117, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Aurora morta, foge! Eu busco a virgem loura que fugiu-me do peito ao teu clarão de morte. E ela era minha estrela, meu único norte, o grande sol de afeto, o sol que as almas doura. Fugiu, e em si levou a luz consoladora do amor, esse clarão eterno d'alma forte, astro da minha paz, sírios da minha sorte, e da noite da vida a Vênus redentora. Agora, ó, minha mágoa agita as tuas asas, vem, rasga deste peito as nebulosas gazas, e num pálio auroral de luz deslumbradora, acende a claridade. Adeus, ó dia escuro, dia do meu passado, irrompe meu futuro. A aurora morta, foge, eu busco a virgem loura. Fim do poema.
Seção 118, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Canta teu riso esplêndido, sonata, e há no teu riso de anjos encantados como que um doce tilintar de prata e a vibração de 1000 cristais quebrados. Bendito o riso assim que se desata, cítara suave dos apaixonados, sonorizando os sonhos já passados, cantando sempre em trínula volata. Aurora ideal dos dias meus risonhos, quando úmido de beijos em ressábios teu riso esponta despertando sonhos. Ah, num delíquio de ventura louca, vai-se minha alma toda nos teus beijos, ri-se o meu coração na tua boca. Fim do poema. Seção 119, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Cravo de noiva, Aldias Paredes. Cravo de noiva, a nívea cor de cera que o seu seio branqueja é como os prantos níveos que a virgem chora entre os encantos dum noivado risonho em primavera. Flor de mistérios d'alma, sacrossantos, guarda segredos divinais que eu dera 2 vidas, se 2 eu tivera, para desvendar os seus segredos santos. E tudo quer que nessa flor se enleve o poeta é que dessa concha armínea, de latescência angélica da neve, se evolam castos, virginais aromas, de essência estranha, olências de virgínea carne, fremindo no langor de pomas. Fim do poema. Seção 120, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Plenilúnio. Desmaia o plenilúnio. A gaze pálida que lhe serve de alvíssimo sudário respira essências raras, toda a caída mística essência desse alampadário. E a lua é como um pálido sacrário, onde as almas das virgens em crisálida, de seios alvos e de fronte pálida, derramam a urna dum perfume vário. Voga a lua na etérea imensidade. Ela, eterna noctâmbula do amor. Eu, noctâmbulo da dor e da saudade. Ah, como a branca e merencória lua, também envolta num sudário, a dor, minha alma triste, pelos céus flutua. Fim do poema. Seção 121, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Cítara mística. Cantas. Eu ouço etérea cavatina. Há nos teus lábios 2 sangrentos círios, a gêmea florescência de 2 lírios entrelaçados numa unção divina. Como o santo levita dos martírios, rendo piedosa dúlia peregrina a tua doce voz que me fascina, harpa virgem brandindo 1000 delírios. Quedo-me aos poucos, penseroso e pasmo, e a noite afeia como num sarcasmo, e agora a sombra vesperal morreu. Chegou a noite, e para mim, meu anjo, teu canto agora é um salmodiar de arcanjo, é a música de Deus que vem do céu. Fim do poema. Seção 122, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Súplica num túmulo. Maria, eis-me a teus pés. Eu venho arrependido implorar-te o perdão do imenso crime meu. Eis-me, pois, a teus pés. Perdoa o teu vencido, açucena de Deus, lírio morto do céu. Perdão. E a minha voz estertora um gemido, e o lábio meu, para sempre apartado do teu, não há de beijar mais o teu lábio querido. Ah, quando tu morreste, o meu sonho morreu. Perdão, pátria da aurora exilada do sonho. Irei agora, assim, pelo mundo, para onde me levar o destino, abatido e tristonho. Perdão, e este silêncio, e esta tumba que cala. Insânia, insânia, insânia. Ah, ninguém me responde.
perdão e este sepulcro imenso que não fala. Fim do poema. Seção 123, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Afetos. Bendito o amor que infiltra n'alma o enleio e santifica da existência o cado. Amor que é mirra e que é sagrado nardo, turificando a languidez dum seio. O amor, porém, que da desgraça veio, maldito seja, seja como o fardo desta descrença funeral em que ardo e com que o fogo da paixão ateio. Funambulescamente a alma se atira à luta das paixões, e como a aurora que ao beijo vesperal anseia e expira, desce pra alma o ocaso da carícia, ora em sonhos de dor supremos, e ora em contorções supremas de delícia. Fim do poema. Seção 124, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Martírio Supremo. D'uma quimera ao fascinante abraço, por um cocito ardente e luxurioso, onde nunca gemeu o humano passo, transpus um dia o inferno azul do gozo. O amor em lavas de candência d'áço banhou-me o peito, em ânsia de repouso, da messalina fria no regaço, chora saudades do terreno pouso. Como um mártir de estranho sacrifício, tinha os lábios crestados pela ardência da luz letal do grande sol do vício. E mergulhei mais fundo no estuário, mas, no inferno do gozo, sem calvário, Cristo d'amor, morri pela inocência. Fim do poema. Seção 125, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Régio. Festa no paço, noite, e no entretanto, luzes, flores, clarões por toda a festa, e há nos régios salões, em cada aresta, credências d'ouro de supremo encanto. No baldaquino a orquestra real se apresta, e o áureo dossel finge um relevo santo. Biços egípcios d'alto gosto a um canto, flor de lisados de nelumbo e gesta. Morreu a noite, e veio o sol eterno, âmbar de sangue que desceu do inferno no turbilhão dos alvos raios diurnos. Brilham no paço refulgências d'elmo, e a princesa assomou como um santelmo na realeza branca dos coturnos. Fim do poema. Seção 126, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Mártir da fome. Nesta, da vida lúgubre caverna, de ossos e frios funerais que eu sinto, como um chacal saciando o eterno instinto, vou saciando a minha fome eterna. Fome de sangue de um passado extinto, de extintas crenças, bacanal superna, horrível, assim como a hidra de Lerna, e muda como o bronze de Corinto. Ânsias de sonhos, desespero fundo, e a alma que sonha no marnel do mundo morre de fome pelas noites belas, e como o Cristo, o mártir do Calvário, morre, e no entanto vai para o estelário matar a fome num festim de estrelas. Fim do poema. Seção 127, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Festival. Para Jonatas Costa. Símbolos soam no salão. O dia foge, e ao compasso de arrabis serenos, a valsa rompe, em compassados trenos, sobre os veludos da tapeçaria. Estatuetas de mármore de lemnos estão dispostas numa simetria inconfundível, recordando a estria dos corpos de Afrodite e Vênus. Fulgem por entre mil cristais vermelhos o alvo cristal dos nítidos espelhos e a seda verde dos arbustos glabros.
e em meio às refrações verdes e hialinas, vibra, batendo em todas as retinas, a incandescência irial dos candelabros. Fim do poema. Seção 128, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Noturno. Chove. Lá fora, os lampiões escuros semelham monjas a morrer. Os ventos, desencadeados, vão bater, violentos, de encontro às torres e de encontro aos muros. Saio de casa. Os passos, mal seguros, trêmulo movo, mas meus movimentos, susto, diante do vulto dos conventos, negro, ameaçando os séculos futuros. De São Francisco, no plangente bronze, em badaladas compassadas, 11 horas soaram. Surge agora a lua, e eu sonho erguer-me aos páramos etéreos, enquanto a chuva cai nos cemitérios e o vento apaga os lampiões da rua. Fim do poema. Seção 129, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto, feito no decurso de 2 minutos, em homenagem ao aniversário natalício de Alexandre Rodrigues dos Anjos, 28 de abril de 1905. Para quem tem na vida compreendido toda a grandeza da fraternidade, o aniversário de um irmão querido a alma de alegres emoções invade. Depois, quando no irmão estremecido fazem aliança o gênio e a probidade, atinge o amor um grau nunca atingido no termômetro santo da amizade. O Alexandre dos Anjos merecia grandes coroas nesse grande dia, tesouros reais, auríferos tesouros. Terá, no entanto, indubitavelmente, a admiração do século presente e a sagração dos séculos vindouros. Fim do poema. Seção 130, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O negro. Ó negro, ó filho da otentóia infana, teus braços brônzeos como 2 escudos são 2 colossos, 2 gigantes mudos, representando a integridade humana. Nesses braços de força soberana, gloriosamente à luz do sol desnudos, ao bruto encontro dos ferrões agudos, gemeu por muito tempo a alma africana. No colorido dos teus brônzeos braços fulge o fogo mordente dos mormaços, e a chama fulge do solar brasido. E eu cuido ver os múltiplos produtos da terra, as flores e os metais e os frutos, simbolizados nesse colorido. Fim do poema.